Nossa, amo parto, eu sei se amo parto. Queria fazer umas denúncias do pai, mas não tem como. Ah, vou começar a mover. E você tá assim de novo? Nunca lembrei. Faz eu Por que tu criar não outra colocou a continha. mesma senha do seu, velho? Tô aqui, ô Lucas. Nossa, sério? Você queria falar isso? Deixa eu ver. Só isso? Eu consigo me honrar. Ah, vou dar mais pau. Lag, só pra você, jovem. Se tiver um hack, você me chama, oxe. Look, dreaming.